aquí. Hein? Todo mundo no teu encalço, mas fui eu que te peguei. Nem o Taveira, nem os outros policiais conseguiram. Fui o primeiro a colocar as mãos em você, Maria Luz, a mutante assassina. Sim? Sim, excelentíssimo. Fredo Cavalcante falando. Muito obrigado. Apenas cumpri meu dever. Prendi a mutante mais perigosa. Mas é uma honra ouvir isso diretamente do secretário de segurança anti-mutantes. Sim. Sim. Trabalho eficiente. Também estou muito orgulhoso da nossa operação. É só o senhor passar aqui, a gente toma um cafezinho. Claro. Eu tentei fazer de tudo para impedir a sua prisão. Sim. Neto, eu sei disso. Eu te agradeço muito por você salvar minha vida. Só que o Noé não podia ter ficado sozinho, Neto. O que será que aconteceu com ele? Como é que será que ele tá? Ah, fica tranquila. Ele foi medicado. Já foi encaminhado para uma delegacia comum. Como você é mutante, você vai ficar aqui presa no DPCOM. Ainda bem que você chegou. Eu preciso sair, mas é bom que você esteja aqui para fazer companhia para Maria e principalmente garantir a segurança dela. Obrigado. Tá tranquila. Tá? Fica com Deus. Eu volto para te ver depois. Vai com Deus. Tchau, Beto.